Piercer Lover. Se você quer qualidade no seu estúdio e quer proporcionar o melhor para seu cliente, use as joalherias da Piercer Lover. São joias somente em titânio e rosca interna, com laudo nacional. Entre em contato com eles pelo nosso QR Code e dá uma olhada no catálogo. Olha os modelos que tem disponíveis e faça seu pedido. Muito obrigado e fique com esse vídeo. Estamos ao vivo. Sejam todos bem-vindos, bem-vindos e bem-vindas. Que é o Pod Modificast. E hoje eu tô com o meu xará, mano Greg. Meu, um prazer ter você aqui, irmão. Prazer, muito obrigado pelo convite. Diretamente de Toledo, Paraná, aqui para São Paulo. E para todos, né? Meu, eu trabalhei numa empresa de balança que chama Toledo. Toledo. Será que ela é de lá? Não Porque ela é conheço, não. nacional, é uma empresa nacional mesmo. Você conhece? Não. Quando você vai em todo o mercado, supermercado assim, você vê essa balança. Ou é Toledo ou é Filizópolis. Acho que é algo assim. É Filizópolis. Trabalhei um bom tempo, foi o meu único trabalho de carteira assinada. E eu até tinha visto mesmo a tua cidade, Toledo. Vou perguntar pro Greg, vai que ele saiba. As coincidências, né? Greg, Toledo. A cidade de Toledo, ela tem alguma coisa assim que é referência da cidade? Eu acho que é o agronegócio, né? Como tem muito. Tem a Prat também, trabalham com medicamentos, tem a Sadia que trabalha com indústria de alimentos, no caso, indústria da carne, né? Eu acredito que só esses são os principais. Toledo é perto da onde ali no Paraná? Próximo a Cascavel, pro lado de Foz do Iguaçu. Por que você não tem sotaque? Porque lá, aquela região ali, Cascavel, Foz do Iguaçu, Pato Branco, é muito forte o sotaque paranaense. Sim. Na sua cidade é assim também ou É que é só você? Toledo, a miscigenação é maior, né? É. Então ali tem muito pessoal de origem alemã. Então eles têm aquele sotaque mais puxado, aquele sotaque mais marcado. Isso. E como minha família não é, então a gente não pegou. Legal, sua família é da onde, assim? É, mãe é de Nova Londrina, pai nascido em Cianorte, mas de Goiuri. Goiuri é mais interior, próximo a Campo Mourão também. Tudo E Paraná ali, né? todo Paraná, tudo meio próximo também. Uma média de 2, 3 horas de viagem de um para o outro. Ah, de boa, né? De pertinho. Eu fui pra convenção lá em Pato Branco. Foi onde eu fiz uma suspensão. Acho que foi minha terceira suspensão lá. Tava frio pra caramba, meu. Tava acho que uns 3 graus. Meu Deus. Imagina tirar a camiseta, fazer uns furos no 3 graus. Os ganchos gelados. Foi. Mas muito bom, eu amei a cidade assim. Foi a única cidade daquela região mesmo que eu fui do Paraná. Eu fui mais pra Santa Catarina nas vezes que eu fui pro sul. Mas gostei bastante do Paraná. O pessoal fala que no Paraná o pessoal é mais fechado, assim, diferente de Santa Catarina. Sim, eles dizem que o pessoal paranaense ele não é muito receptivo, né? Mas eu também não me identifico. Eu gosto do calor, eu gosto sim da interação, Mas mas você vê isso no seu sim, dia a dia, assim? é muito nítido. Eles são pessoas mais reclusas, assim. Talvez com mais receios, né? Não tem tanto isso do contato, comunicação. São mais fechados, receosos. E como que você descobriu assim a modificação ali naquela cidadezinha pequenininha no Paraná? Eu acho que eu comecei muito cedo com tudo aquilo que era fora do convencional, né? Então, desde pequenininho, não me encaixava em grupos de recreio, grupo de sala, tipo, trabalho em conjunto. Eu não me sentia tão conectado, né? Então, eu gostava muito de acessórios, colares, braceletes, anéis também. E como a família era de origem evangélica, assim, não podia usar o piercing, mas era algo que me atraía muito. Você podia usar colar, tudo menos o piercing. Exato, porque eram acessórios removíveis, né? Já o piercing é invasivo, É, então. mas também é removível, diferente da tatuagem, que realmente aí já não é removível. É que pela religião sempre teve muito aquela questão da condenação com É. aquilo que você faz com o corpo, né? Então. Ah, um acessório vai usar é ok, mas agora perfurar aí é um pouquinho mais
não bem visto por eles, né? Você seguiu uma época assim, esse lado da sua família? Segui, eu tenho histórico evangélico. É mesmo? É, então, nessa questão assim que eles pregam bastante, que pelo corpo você não pode se perfurar. E tem uma parte lá, acho que é Êxodo, que Jacó pede para um dos seus servos ir buscar uma filha para ele. E ele dá um presente, dá dois presentes para esse rapaz levar para esposa, né? E os dois presentes é um bracelete e uma argola para o nariz. Ou seja, a esposa do filho de Jacó usava piercing no nariz. E ela era da tribo de Judá também. Só que os evangélicos lê essa parte e interpretam de outra forma ou deixa passar. Mas pelo que eu li a Bíblia e que eu reparei, perfuração existe desde o primeiro livro da Bíblia, irmão. Exato, E eles condenam essa forma, né, meu? eu acho que é assim como o livro de Levítico, né? Que quando fala sobre não fazer marcas no corpo em razão dos mortos, mas também fala para não aparar a ponta da barba. Então eles selecionam aquilo que eles querem usar para si e aquilo que eles querem usar para julgar. E da mesma forma que lá em Levítico tem a parte que eles falam, tem um livro só de Levítico que fala sobre as regras de ter escravo. Ah, o seu escravo, se ele se casar com uma filha sua, ele poderá ter um direito. Seu escravo, após certos anos, ele vai ter um direito ou não terá direitos diante de certas coisas. Hoje, na nossa época, não existe mais. E aí? Graças a Deus. Graças a Deus. Da mesma forma que muitas outras coisas também deveria deixar de existir, porque é outra realidade, né? Tem coisas que são plausíveis, tipo não tirar a vida de ninguém, tipo não fazer o mal para ninguém. Que realmente você fazendo uma perfuração, você não tá fazendo mal para ninguém, está fazendo o bem para você mesmo até, porque tá aumentando a tua autoestima, né? Eu acredito que essa parte da conduta ética moral, ela é muito importante. Ela é válida, né? Porque lida com a interação com o outro, o respeito com o outro, que é um solo sagrado. Mas eu acho que essa parte da perfuração, ela foi se perdendo, né? Se a gente olha para o mais antigo, como você comentou, ela era ritualística, rito de passagem, um rito de amor próprio também, né? Então acho que deturpa um pouco. Aquilo que você faz pela sociedade é ok, mas aquilo que você faz para si ainda carrega aquele peso da humildade cristã, que você tem que ser inferior, que você não pode se amar, você não pode aceitar ser o melhor também, tem que ser sempre muito inferiorizado, né, por si mesmo no caso. Fazer o quê, né? A gente tem que acabar aqui respeitando, mas não quer dizer. Esses dias mesmo eu tava passando um cara falando: ah, tem aqui na Bíblia você só vem ao Pai se não for por mim. Falei: não, por ele aí eu não vou chegar no Pai jamais. Eu vou chegar no Pai por mim mesmo, pelo meu coração, porque essa atitude que ele tá tendo de julgar as pessoas que estão passando na rua já tá afastando ele muito mais e me deixando mais próximo de Deus do que ele mesmo, né? Exatamente, eu acho que eles pensam que o caminho na verdade é só Jesus, mas o que Jesus fez foi rasgar o véu da ilusão, né? Tornar acessível essa conexão com esse ser divino. Mas ele não é o único caminho, não é o único caminho evangélico, tradicionalista. Eu acho que ele fez um ritual no passado que nos permite hoje ter uma conexão mais profunda, mais sincera, sem depender da Bíblia, sem depender de tudo isso. Eu acredito que é mais por isso que você citou. Ética moral, como a gente se porta, como a gente lida com o outro em relação à mentira, furto, matar também. Acho que nesses sentidos. Tudo isso, não só para o próximo, mas também para a nossa natureza, para nós mesmos, né? Por exemplo, jogar qualquer coisa, mano, me dá uma coisa assim de ver alguém jogando uma parada no chão. Tipo, lá onde eu trampo, mano, eu fumo cigarro, e o pessoal lá também. Todo mundo joga o cigarro no chão. Eu sou o único que vai na lixeirinha e joga na lixeira. E, mano, então a gente fuma em frente à lixeira. Tá uma lixeira em frente à gente, os caras jogam no chão. Poxa, irmão, que isso? E isso são coisas mínimas. Que o que você está jogando ali, aquela energia ela vai transmitir para você também. É a não separatividade do micro e o macro, né? Aquelas coisas Exatamente. pequenas das coisas grandes também. Exatamente. São Concordo. pequenos detalhes assim do nosso cotidiano que vai nos trazer harmonia na nossa vida, né?
E voltando ao assunto da modificação, Perfeito, você vamos lá. conheceu. Acho que a minha primeira grande referência, e eu sempre vou enaltecer ela, foi ela negra. É mesmo? Porque eu vi a figura dela em uma revista de tatuagens muito antigas. E talvez ter visto todo aquele empoderamento, toda aquela presença que ela carrega em si, aquela serenidade também, foi muito inspirador. Tatuagem, modificação, os implantes dela, né? Tanto no peito, na época ela tinha na testa também. Eu acho que ter visto aquela figura sendo carregada por uma mulher, para mim foi transformador, foi inspirador. Então, desde que eu tive esse primeiro contato, eu comecei a ter um fascínio maior. Assim, pela arte corporal, tanto tatuagem quanto ao piercing, mas o piercing é aquele que meu coração gritou. Aquele que ele disse sim, é isso. E onde você achou essa revista? Você comprou, você viu de um amigo, na escola? Eu fui visitar uma amiga, ela trabalhava com body piercing já, estava em um estúdio de tatuagens, então fui visitá-la e tava lá aquela revista no balcão. Aí conversa vai, conversa vem, mas eu assim, vidrado na imagem, né? Foi aquilo que expandiu a consciência, a mente, assim, para um novo, para algo que é possível, né? Sim, total. Se explorar através da modificação. E a partir daí, o que foi que você começou a fazer? Tipo, você volta pra casa já naquela, mano, olha isso que eu vi, meu. Eu quero também. Mas e aí, agora, como que eu vou fazer isso? Exato. Aí a gente, na época não tinha acesso à internet, né? Tinha por LAN house e tudo mais e não era tão acessível, não era tão comum. É, as Não. pessoas não entendem que a gente tinha que sair de casa e numa parada para alugar um computador para conseguir acessar qualquer coisa, assim, né? Hoje em dia o Exatamente. celular só fazia chamada. E olha lá. E eu lembro que na época foi Orkut, né? Que a gente usava bastante e tinha aquelas comunidades. E as Certo. comunidades que eu mais gostava era da modificação corporal. Lembro do BME Design também, que foi algo que expandiu muito a mente. E desde então foi isso, foi esse desejo, essa vontade de trazer isso para o corpo físico também, né? Não só apreciar essas referências, mas também carregar em si, né? Viver em um corpo modificado. Mas a minha primeira foi tempos depois, foi aos 25 anos, 25, Sou 26. primeiro que Greg. Bifurcação. Ah, tá, não, A piercing. modificação, o piercing foi aos 18. Ah, tá, pô, até os 25 anos eu fazer piercing. Não, foi aos 18 porque eu Tá. respeitei a decisão dos meus pais, né? Sim. Então, como eles falaram que menos dos 18 eu não poderia fazer, então falei, eu respeito. Então, depois dos 18 eu sigo o meu caminho. Debaixo disso aqui, debaixo dessa pele, né? E desde que eu fiz o primeiro, para mim foi um caminho sem volta. Então eu fui muito impulsivo, na verdade. Em 6 meses, talvez, eu já tava com uns 30 perfurações. Caramba. Maioria facial também. Então tinha em bochecha, tinha na boca, septum, freio da gengiva, freio do lábio. Enfim, eram vários. E foi a primeira porta, né? Mas assim, não pensava que seria uma profissão hoje em dia. Sim. Sabe, não, é algo que eu vou carregar, o que eu gosto nesse momento, mas não pensei que poderia viver disso e viver isso também, né? Viver isso é no caso de poder propiciar essa arte para as outras pessoas. Adornar, né? Viver disso mesmo, né? Não só ser um hobby assim, né? Exato. Mas o que. Até aí você já tinha 30 piercings. Essa a pessoa que fazia o piercing você era essa amiga que você tinha lá no estúdio? Ou você chegou assim fazer umas perfurações sozinho? Essa pessoa que fazia essas perfurações era eu mesmo. Era. Inclusive, não recomendo, mas que nem eu comentei. Hoje eu tenho 30 anos, né? Então, há 11, 12 anos atrás era um pouquinho diferente, né? A gente não tinha tanta acessibilidade. Essa amiga, ela logo veio morar em São Paulo também. E até tínhamos um profissional na cidade, mas não rolava aquela conexão, né? Então, eu acabei pensando, não, vou explorar em mim mesmo. E aí foi o caminho sem volta. Teve algum que deu ruim assim mesmo? Você fazer sozinho?
Não, acredito que não. Eu acho que se tivesse a gente ia lembrar bem fácil, É, né? não é, a gente nunca lembra o que é bom, É. né? Sempre o que é ruim. Mas é claro que o primeiro foi o mais traumático de todos, porque foi Septon. Nossa, Então, você mesmo furou o septo? foi eu Não. mesmo. Primeira experiência perfurando alguém, perfurando a si, foi Nossa. o meu ritual. Oh, Foi o porque não furou a Septon. boca aqui, que é facinho. Não, esse foi depois. Except era um que eu gostava muito, E né? é Eu esse mesmo que você tá olhava até hoje? até hoje. Aí ficou de boa, meu. A cicatrização também foi muito tranquila, mas a experiência durante o procedimento foi traumático. Tanto que eu falo, se precisar, por algum motivo, perfurar de novo, eu deixo para a próxima encarnação. Essa aqui eu Deixa não faço, quieto. não. Foi doloroso. Mas também você não tinha conhecimento da onde furar, diferente de agora, né, meu? Porque Exato. assim, às vezes que eu fiz piercing no começo lá, por exemplo, eu tinha feito um nostril. Doeu muito, irmão. Doeu muito. Porque realmente era um outro material, a pessoa não era experiente. E dessa outra vez que eu fiz com uma agulha americana, com uma joia de rosca interna, perfeito, não senti nada. Transformador. Tanto que hoje eu digo para as pessoas, meu, o piercing não dói, ele é um incômodo, não tem como você deixar de sentir. Mas não é aquela dor como era antes, como deixou esse trauma dentro da gente, né? Esse outro material que a gente usa hoje em dia diminui bem menos o incômodo do momento, assim, né? E a informação sobre anatomia também, né? Porque assim, hoje em dia a gente entende que a perfuração do septo não é para ser traumática, não é para ser dolorosa. Que todo mundo tem esse trauma de septo. Então sempre que eu vou atender Você tem? clientes Eu assim. tenho. É. Privilegiado. Privilegiado. É, por exemplo, em relação ao sweet spot, né? A gente sempre comenta lá com os nossos clientes, não precisa ter medo, é tranquilo, e a resposta de todos é a mesma. Eu achei que ia doer tanto, estava preparado para uma dor maior, tipo, não acredito que já está perfurado. É isso, não foi meu caso, né? Eu fiz fora, então foi doloroso, foi com um catéter bem mais grosso também, foi um de número 14, Nossa, enfim. melou a cara toda de sangue. É, nossa, eu tive queda de pressão, desmaiei depois. Mas enfim, eu acho que aquela satisfação com o espelho valeu cada segundinho de dor. Legal, viu? E o que te levou a querer começar a trabalhar com isso? A minha primeira inspiração, essa moça de Toledo, né? Então, como eu vi assim no modo como ela executava o procedimento, eu vi assim que era algo muito diferente da desinformação que eu tinha. Né, eu pensava que era algo mais ok. Pensava, não, tanto que o meu primeiro eu fui ignorante, né? Pensei, não, o álcool vai limpar, vai tá ok. Enfim, ter visto ela trabalhar de um modo mais seguro, esterilização em autoclave, lavagem de joias, todo aquele preparo do tecido para receber o procedimento foi algo que expandiu também. Eu pensei, não, dá para fazer de um jeito diferente, um jeito interessante, então acho que é por esse caminho que eu quero seguir. O que você fazia antes disso? Tá, eu trabalhava em uma confeitaria É de mesmo? um mercado. Então, quando eu recebi a proposta para fazer a alteração do cargo, para passar de auxiliar para o confeiteiro do espaço, eu pedi a rescisão do contrato. Para mim, assim, foi aquele decreto, sabe? Eu tava com isso no coração já de trabalhar real, mas quando eles me chamaram para conversar, eu falei, não. Pode fazer a minha rescisão que eu tô indo embora, não vou pagar os 30. E eles, não, como assim, né? A gente melhora a proposta, tentaram de todas as maneiras, mas eu falei, não. Eles gostavam do seu trabalho mesmo, então. Sempre me dediquei muito, e assim, eu amava fazer os docinhos, toda aquela parte da sobremesa, bolo, cobertura, enfim, gostava muito. Até hoje você sabe, então, né? Sim, não pratico mais. Mas você não põe em prática pra você, ou vai alguma companhia em casa, vamos fazer um docinho aqui. Não, ele fez tanto que Não, não. até enjoou. Exatamente. Eu fiz no início, assim, logo que eu saí, eu fazia bastante, sabe? Fazia sobremesas quando minha família viajava, que eu morava com eles, né? Que eu ficava sozinho. Como eu tinha acesso a tudo, a fogão, a parte do forno, todos os ingredientes eu inovava. Então eles viajavam, eu fazia umas coisas muito doidas, eles chegavam, às vezes tinha só um pouquinho, às vezes não tinha nada.
comia tudo, Eu sou desse né? também, irmão. Se não tá aqui pra comer agora, perdeu. Eu Já era. concordo. Caramba, meu. Trabalhar com doce eu acho que seria bem difícil pra mim, hein? Eu acredito que não, porque eu vejo o teu trabalho que ele é muito detalhista também, né? Algo que você busca um perfeccionismo, e o doce é isso. É uma receita que você coloca parte de si também, tanto na estética quanto naquela parte do preparo também. Acho que isso dá muito bem. Ah, legal, meu. E o que você mais gostava de fazer? Bolo, com certeza era bolo, né? Bolo recheado, bolo de festa, de aniversário, a parte da decoração era algo que eu me dedicava muito. Capricho, assim, a estética também, né? E era muito prazeroso fazer porque, enfim, a concentração estava toda naquele momento, né? Naquela prática. Então, gostava muito. Sobremesas também. Mas é isso, o bolo acho que era o campeão ainda. E então, eles te ofereceram isso para você realmente subir de cargo, você falou não, não quero mais e vou trabalhar. Isso. Nessa época, nesse momento, você já estava convicto que iria trabalhar com piercing? Na verdade, eu vou puxar uma linha temporal em meses, né? Eu fiz o meu primeiro curso no mês de junho, mas eu não me senti seguro para perfurar. Então, por 6 meses eu não perfurei ninguém. Eu havia pego férias nessa confeitaria, fui lá para Maringá, fiz a primeira formação. Achei em partes insuficiente. Acabou as férias, voltei a trabalhar na confeitaria. No mês de dezembro, quando eles me fizeram a proposta, eu já estava meio refletindo sobre entrar de vez no piercing, fazer uma nova formação para que eu sentisse a segurança para perfurar, Você né? fez o curso, mas não ficou seguro para começar a trabalhar com isso. Exato. Então ficou muita coisa vaga, eu achei muito cansativo. Fica sempre mandando mensagem para tirar dúvidas, né? Então eu pensei, não, acho que eu vou fazer uma pausa, depois eu calculo melhor, daí eu invisto meu tempo e minha dedicação. Isso foi no mês de junho, no mês de dezembro aconteceu de eu receber a proposta, e aí quando eu recebi, parece que foi uma confirmação, assim, que não, não é para continuar aqui. Pedi demissão, peguei o meu acerto, vim para São Paulo, fiz uma outra formação. E aí, quando voltei para Toledo, voltei assim, com a paz no coração para poder perfurar. Já tava bem mais convicto. Agora Exato. eu tenho segurança para fazer piercing. Sentindo essa sensação de responsabilidade, sabe? Saber sobre os caminhos, por onde eu vou caso algo não dê certo, como eu lido com algo se sair fora do meu planejado também. Questão de segurança mesmo. E aí o universo me recebeu de braços abertos, né? Então tudo aconteceu, foi tudo muito bonito. Tive uma procura muito interessante também, então foi algo que fluiu desde o início. E o espaço para trabalhar? Eu abri em sociedade com um amigo tatuador na época. Então ele já tatuava, eu havia comentado com ele, falei que eu tinha uma formação, mas achei insuficiente e a gente já ficou meio que negociando, né? Então, depois que eu voltei para Toledo, a gente já abriu o espaço e tudo começou. Perfeito, cara. Você não trabalhou para ninguém. Você trabalhou já começou trabalhando para você mesmo, abrindo seu espaço. Porque aí Exato, exato. você tem a liberdade de trabalhar do jeito que você quiser. Porque quando você vai para um estúdio ali, eles vão ter umas regras. Ah, legal esse material aqui, mas eu tenho um material aqui que dá para usar. Isso daí já fode com um profissional, né? Você trabalhando para si mesmo, é meu material, é isso e isso. O cliente vai querer, se não quer, tchau, mano. Que Exatamente. é a questão dos outros estúdios. Não, a gente tem que ter o outro material, porque se o cliente não quer o seu, tem a outra opção. Mas não é para ter a outra opção inferior. A gente tem que ter só o excelente. Exatamente. Isso não é nem questão de diferencial. Acho que deveria ser uma obrigação, Obrigação. uma regra, né? E eu vejo que aqui em São Paulo, conversando com amigos, assim, eu vejo que isso é muito comum, né? Eles abrem o estúdio, daí tem o profissional piercer, é a regra do espaço. Né? Tem toda a questão de horário também, planejamento. É algo da empresa, dá para chamar assim, Dá sim, talvez? dá, porque eles agem dessa forma, como uma empresa, né? Porque na real a gente não é contratado, a gente presta serviço. É a gente que tá pagando eles, não é eles que estão pagando a gente, né? Perfeito. E lá eu não vivi isso, né? Então, no início
Foi assim até os últimos 5 anos. Aí nos últimos 5 anos eu entrei em uma barbearia, daí é um outro serviço também, é um outro fluxo, é uma outra dinâmica, mas como eu sou o único profissional do local, eu já entrei dessa mesma maneira, né? Com meu material, meu modo de trabalho, minha agenda. Então foi algo que encaixou muito bem. Sem esse peso de precisar, tipo, ah, vamos ter que usar isso aqui porque, né, vamos ter que oferecer. Pode falar, aço. Pode. Vamos ter que oferecer aço pela viabilidade financeira ao invés de só o titânio. Então isso não existe lá, né? Então eu falei, não. Eu assumo a responsabilidade de que eu posso ganhar menos com o titânio, mas de que vai ser uma experiência melhor para o meu cliente. E aí foi. E assim é, né? E assim é. Eu tava falando pro Yuri, uma vez eu fiz um pedido na Milênio, aí a Milênio mandou um retorno pra mim do meu pedido. Aí eu tinha pedido uns R$ 300 de joia, aí voltou um pedido de 2.000. Falei, pô, R$ 2.000? Aí eu falei, mano, esse pedido não é meu, mas você não é o Greg? Eu sou o Greg Juan. Ah, não, não é seu, é outro Greg. Foi aí que a gente se conheceu. Oi. Eu lembro, foi o meu primeiro pedido da Milênio, Seu primeiro pedido? foi o meu primeiro gap também. Então, assim, tava com muita empolgação. Eu havia feito um planejamento porque eu soube do evento um tempo antes. Aí, a hora que eu vi os produtos, assim, tudo me chamou muito a atenção, porque eram produtos muito diferentes, né? Questão de pedra, acabamento também. A Eu falei, rosca, é, eu tudo. falei, não, eu vou investir nisso aqui. E foi. Mas eu lembro da fila também. Pensei, cara, tem mais um Greg e também é piercer. Né, que demais, eu achei demais, meu. Sincronias, né? Sincronia. E aqui estamos nós Aqui estamos hoje. nós. E esse primeiro gap, você já tinha, já tava com o teu espaço lá? Já tava atuante há 5, 6 anos, talvez. Ah, já tinha um bom tempo. Por aí. Porque o primeiro gap foi, acho que 2018. 2018. Cinco anos de profissão eu já 5 tinha. anos. E também foi algo que me expandiu, né? Porque o primeiro gap para mim foi um divisor de águas. Então, na época eu ainda utilizava catéter, ainda tava na rosca, no aço, né? Rosca externa e tudo mais. E tava assim com muita insegurança, com muito receio de fazer essa transição definitiva para titânio. E ter tido contato com tantos profissionais assim que tiraram muitas dúvidas, falaram sobre experiências deles também, como perfuração, como que era fluxo, questão de receptividade dos clientes com o titânio. Para mim foi uma decisão assim muito certeira. Então eu voltei, eu alterei todo o meu modo de trabalho, mudei todas as ferramentas, me desfiz de todos os catéteres, pensando nessa melhor experiência do cliente, né? E como que foi a reação dos clientes diante disso? Foi muito melhor do que eu havia imaginado. É, Foi porque a gente muito fica melhor. receoso, caramba, será que o pessoal vai querer comprar comigo? Meu valor vai ter que aumentar? Será que eles vão pagar? E financeiramente falando, é uma diferença muito grande do aço para o titânio, né? Do procedimento final. Então, Joia de titânio é 10 vezes maior do que o de o aço. aço, exatamente. Então, eu fiquei muito inseguro, mas eu senti assim que no início ele dobrou a quantia da procura, no caso, né? E eu acho que em 3 meses depois, não chegou a isso, já estava triplicado. Então a agenda já estava muito mais cheia, já estava com um fluxo muito maior. Foi uma mudança assim que, apesar da insegurança, ela foi extremamente positiva. Foi muito válida. Demais, meu. Valeu a E por pena. ser uma cidade pequena ainda, você já estava há 5 anos fazendo piercing? Então você já estava com um nome, assim dizendo, né? O pessoal já olhava. Tem outros piercings lá em Toledo? Existem outras pessoas que perfuram. Verdade, entendi. Mas faz tempo? Foi depois de você? Foi depois de mim. Tá. Existe um que é mais antigo também, mas não é um safe piercing, né? Não é aquele do exclusivo titânio, trabalhar com empresas legalizadas. Isso não tem em Toledo. Tem em Cascavel, que é a nossa cidade vizinha. É uma média de
50 minutos de Toledo, Uhum. que inclusive encontrei uma no Gap, que para mim foi uma surpresa. Uma pessoa lá de De Cascavel? Cascavel, Olha que nossa, eu demais. fiquei feliz da vida, porque assim, não tô sozinho, né? Isso. Tem alguém assim que caso eu precise recorrer, tipo, ah, quero fazer uma perfuração nova, eu sei que ali eu vou encontrar segurança. Não vou precisar ir para São Paulo. Aham. Muito longe. Porque quando eu venho pra cá, é isso, a gente já planeja toda a rota do corpo, né? Tipo, É. não, ó, fazer aqui, fazer ali. E essa questão assim, nessa época você só tinha os piercings e tal, para começar a se modificar mesmo. Como que você começou a fazer? Porque aí lá em Toledo não tinha quem, e não tinha também como você fazer sozinho uma modificação você, né? Ah, tinha Você sim. cortaria a língua sozinho, É cara? o que eu fiz. Não. É o que eu fiz. Sério? Eu tinha uma perfuração cicatrizada há Não alguns acredito. anos, mas eu fiz aquele método bem antigo, de você ir dilatando e puxando com uma linha também. Sério? Eu usava fio de nylon. Cadê, mano? Eu aumentei de novo depois, né? Ah, Mas. tá. Agora tá bem maior. O Dani aumentou pra mim em novembro do ano passado, quando eu estive aqui. Mas Meu a pre... irmão do céu. É. Esses dias eu vi um vídeo de uma mina que ela passou, ela tinha o piercing cicatrizado, ela passou uma linha e deu um nó. E a cada dia ela ia dando nó e passou acho que 60 dias. E ela, quando deu 60 dias, estava só na pontinha e a língua dela partiu mesmo. Mas irmão, imagina você passar 2 meses sentindo a língua dolorida ali, doendo, aquela parada apertando. Eu Você sabe. passei por esse processo em 42 dias. 42. 42. Nossa senhora, tio. Não, foi uma experiência extremamente traumática. Mas onde você viu isso? Internet, a gente acha de tudo, né? Então eu vi, eu É pensei, possível. é possível, é uma coisa que eu queria desde sempre. A língua parece que era o que eu pensava. Por que que ela nasceu grudada, É. né? Então para mim foi a maior transformação, foi a bifurcação. E tomei a decisão, iniciei o processo, depois do 42º dia que eu tava no limite já, falei, não, hoje vai. Tinha separado tudo, fio de sutura, bisturi, pensei, não, se precisar da ponta eu vou suturar isso aqui, sem E anestesia aí? também, e é isso. Fez o corte lá final, na hora que ela abriu, sangrou bem pouquinho, uma gotinha assim, acabou, acabou. E para mim foi transformador. Chorei a noite inteira de alegria, uma satisfação pessoal assim que não tem explicação. Questão da liberdade, movimentação individual, parece que abriu um portal na minha cabeça. Foi transformador. Incrível, O cara. poder da modificação, Eu né? vi essa parada na internet e eu pensei, mano, ninguém tem a moral de fazer uma fita dessa. Eis-me aqui. Pode crer, mano. Exato, porque a gente não tinha tanto acessibilidade mesmo à informação de profissionais que trabalham com isso, né? Eu lembro que a gente ficava nessa, ah, eu ouvi falar de uma pessoa que mora lá em tal lugar, mora lá em Curitiba, mora em São Paulo. E nossa, por vezes eu tentei, juntava dinheiro, pensava, mano, agora vai dar certo. De repente estragava alguma coisa, era problema na moto, eu tinha que trocar coisa do violino. Falei, cara, acabou. Chegou o momento que eu falei pra mim mesmo, se eu não começar agora, eu nunca vou ter esse procedimento. E eu quero. E o que fez você aguentar esses 40 dias mesmo foi a força de vontade total, né? Foi a força de vontade, foi a expectativa, a espera, porque sabia que era possível. A dor, ela é só um caminho que a gente tem que passar para ter esse procedimento em si, né? Então, recebi ela de braços abertos. E que caminho, hein? E que caminho, e foi doloroso. Imagina. Mas é isso. Essa eu faria de novo quantas vezes fosse preciso. Mesmo você Mas, passaria de novo os 40 com dias? certeza, sem sombra de dúvidas, a língua podia ser muito pior, estaria pronto. Ó, bora. Depois você sentiu que ele já roçou um pouco, ela se roçando um tempo, porque vai abrir, vai ficar meio uma saliva, né? Um tempo, não passa aquela separada. Abrir voltando uma parte. Foi. Ela voltou bastante, até uma quantia significativa.
Tanto que o que me fez buscar um procedimento para poder abrir ela maior. Mas aí com o profissional, né? Fiz com o Dani, eu acompanho o trabalho dele há um bom tempo já, admiro muito como pessoa, como profissional. Então, ele foi o escolhido. E eu Sim. falei, foi agora eu quero até a garganta, eu quero aparecer dois dedos assim, ó. É. Eu deixei de ir pro Gap esse ano para fazer um workshop com o Daniel. Aí eu fiz Azul. de com slot. Comecei a fazer com slot e depois fiz o curso com um gato moreno também. Que aí eu já fiz de implante, fiz o implante na mão do Yuri. Arranquei a orelha dele ali, Eu vou querer ó. vir Arranquei a depois orelha, desse tirei um encontro. pedaço da orelha, né? Arrasou! Eu vi que ele estaria no Brasil e eu achei bem bacana. Sim, cara, foi muito bom, mano, muito bom. E o, assim, a do Daniel, eu assisti a classe dele total, completa, muito boa, tudo sobre a anestesia, sobre as marcas, componente, composto, sutura, fio de sutura, o que você vê na caixinha para comprar a sutura e qual sutura usar. Mano, total completo. Só que aí teve só uma prática de um com slot que ele fez lá. Já com o Gato Moreno, a classe não foi tão completa, mas já na prática, ele já fez muito trampo. Tipo, cortou umas quatro línguas, fez sei quantos implantes, tirou a orelha do Diabão Prado, e eu tava no auxílio de tudo isso. Eu como instrumentador pra ele. Então, pra mim, foi demais. Eu tava na mão na massa ali junto. Perfeito, isso é algo que expande muito, Total né? do que você só ficar meio que olhando ali, né, meu? Porque você ali do lado do cara, você pode perguntar o que foi que ele vai responder pra você ali, tá ligado? E foi excelente, assim, curti muito e esse ano comecei essa carreira da modificação. Arrasou. Arrasou e entrou com os dois pés, porque as referências que a D gente Daniel e tem Gato. é porque o Dani não tem informação com ele, mas passei como cliente. E o procedimento de um cliente com ele é uma aula. Ele ensina literalmente tudo, ele é didático, então ele faz desenhos, ele explica sobre a anatomia, como que vai funcionar, anestesia, processo de cicatrização. Olha isso, cara. Extremamente Porque completo. realmente é importante quem tá recebendo também ter esse conhecimento, porque vai saber de como cuidar, como agir, não vai ficar ali só com a língua cortada e perdido do que possa estar tá acontecendo, né? Exato, aquilo que pode fazer, o que não pode. Questão de medicamentos, que era uma questão de uma dúvida minha também. Por exemplo, eu posso tomar anti-inflamatório, não pode. Foi mal. Agora é meio-dia, né? Não fica Não assim? fica É que o meu celular é 5 minutos pra frente, então no meu celular é meio-dia. Questão de do que pode ser feito, o que não pode, alimentação, o pós, porque o pós de uma modificação é muito diferente da cicatrização de um piercing ou de uma tatuagem. É, não tenho ideia de como seja um implante ainda, né? Mas um dia saberei. Vamos fazer. Com certeza, com certeza. O Marquinhos faz umas peças lindas, mano. Se você trocar uma ideia com ele, você pega a peça e a gente conversa fora daqui. Ah, então fechou. Depois a gente negocia. Fechou. Beleza. Aí você foi pro Gap, fez essa formação. Depois que você voltou, já era outro profissional, outro Greg Piercer. Agora era um Greg Piercer mesmo, antes era só Greg Piercing, né? Exatamente. Isso a gente até estava comentando nesses últimos dias do Gap, que foi muito nítido essa transformação pelo próprio feed de Instagram, né? Que é o nosso portfólio, a nossa Total. apresentação. E eu não quis tirar nada de lá. Eu quis manter para preservar o registro histórico mesmo. E tá lá até hoje Tá os trampos lá, antigos? sim. Então, se você for sapeando bem pro final, você vai ver muita campo montado com pressa odontológica, com papel toalha também. Então, foi algo assim transformador. Sim. Questão de fotografia, composição, encaixe de anatomia também. Então foi algo que abriu uma nova perspectiva, né? Uma nova visão daquilo do mesmo, né? Mas um pouquinho diferente. Foi bem transformador para mim. Sim, e a partir daí, como que foi, assim, na tua cidade ali? Ai, foi magnífico, porque também, por isso que eu falo, eu sinto que o universo do body piercing, ele me recebeu de braços abertos desde o início. Então, mesmo essas decisões que eu tomei de que
pensei que financeiramente não teria uma boa receptividade, foi muito mais do que eu esperava. Então foi muito bom. E outra questão que mudou muito para mim também foi a questão de amigos de profissão. Eu não tinha ninguém, eu não tinha o. Galera. É, eu tinha as referências, assim, as inspirações que eu seguia e tudo mais, mas o fato de ter essa troca, essa comunicação, eu não tinha, então eu ficava assim mais fechado na minha. E depois do primeiro gap, nossa, foi incrível, sabe? Poder assim ver o trabalho de amigos, tipo, de repente, ah, um comentou a sua publicação. A pessoa, ah, Greg Oliveira comentou, eu ficava, mano, que feliz que eu fico. Foi algo que causa uma motivação a mais também, porque Total. é bom quando a gente recebe um feedback positivo de um cliente. É muito bom quando a gente recebe um feedback positivo de um amigo, alguém que acompanha. Mas alguém que é da profissão é diferente. É um É, outro feedback mesmo, né? exato, a gente Que a sabe pessoa que. sabe que você tá fazendo. Você fez certo, ela vai elogiar. E não, Exato. tipo, não é elogio de leigo. Tipo, ah, só elogiou porque gostou. Não, elogiou porque ele sabe que tá certo. Exatamente, porque o elogio de um leigo é aquela pedra branca, aquele piercing comercial, aquela argola cheia de pedra na concha. Isso, ah, que coisa mais linda, eu quero, eu quero, eu quero. Mas a gente faz às vezes um trampo simples, por exemplo, que sejam tragos com uma peça bem basiquinha, né? Se eu, isso chama a atenção de alguém que ele gosta, que pensa, pô, essa pessoa me inspira, nossa, o coração fica assim, ó, Quentinho. pegando fogo, quentíssimo. Da hora, meu. E você tem algum plano assim pra frente? Algo Ah, a gente que. tem, né? A gente tem por essa questão de inspiração mesmo, né? Por exemplo, essa questão de conversa com amigos de profissão. De repente um fala, ah, fiz uma formação com o Dani, fiz uma formação com o Gato, né? Modificação. Eu já fico tipo, cara, é possível, né? Então assim, e se futuramente? Não que eu vou chegar já querendo Ah, então pular com os esse é um dois plano, pés. começar a fazer a modificação também. Também tem essa questão de loja de profissionais, né? Era uma realidade que para mim ainda estava fora, né? A possibilidade de abrir uma loja de piercing. É muito comum esse encaixe com a tatuagem, É verdade. né? É muito antigo e tudo mais, mas é possível, né? Não é só um caso isolado, são vários estúdios só de piercing. Hoje em dia são vários mesmo. Sim. Que antes realmente era ou era dentro de um salão de beleza ou um estúdio de tatuagem mesmo, né? E você não se via, mano. Se eu tiver só o piercing, eu acho que eu não vou conseguir pagar a conta, não vou conseguir repor material, não vou conseguir estudar. Eu vou viver em torno de ter que só pagar o que eu tenho que pagar. Mas não, meu. Você, muitos profissionais hoje em dia mostra pra gente que a gente tem a capacidade de fazer isso, né? Isso é inspirador. É inspirador porque a gente olha com bons olhos, né? Não é aquele olhar assim, tipo, pô, o cara conseguiu. Não é uma inveja, é uma inspiração real. Tipo, meu, o que que eu posso pegar dessa experiência, trazer para minha realidade e aplicar também, né? Não só ficar no mundo das ideias, mas fazer um planejamento. Então, na cabeça, assim, existe, né? Mas é algo que demanda tempo também. Trabalho num lugar incrível, com pessoas magníficas, então isso é um conforto muito grande também, né? Pra fazer o rompimento do cordão umbilical. É, Mas é acredito. isso, um dia vai acontecer. É porque assim, é muito bom às vezes a convivência que a gente tem com as pessoas, mas tem um momento ali que realmente tem que voar, né? Tem que abrir as asas e ir para um outro caminho, né? Exato, a jornada é solitária, né? A gente tem pessoas assim no nosso círculo, isso é muito bom, mas embaixo da própria pele, até o fim da existência, somos nós e nós. E esse final de semana, lá no Gap, você fez uma Sky lá mesmo, né? Sim, Eu dei foi. um salve no Cidinho, sabe o Cidinho, né? Lá de Sim. BH. Eu falei, e aí, irmão, tudo bem? Como que você tá? Aí ele, tudo ótimo, mano. Caramba, você fez a Sky, me manda um vídeo. Eu, mano, é o Greguinho, é o baixinho. Aí, o que que você fez Eu pro Sky? fiz uma suástica hindu na região da barriga. Ela tá isolada ainda, então não vou conseguir É, mostrar não, agora, não dá, mas você tá até com plástico, né? tô com ela protegidinha aqui. Mas como foi essa experiência? Você fez com quem? Fiz com o Shiva,
E foi literalmente uma experiência. Foi assim. Como é uma experiência, é muito difícil colocar em palavras, Sim. mas ele é impecável. Foi feito em um modo bem ritualístico, que é o que eu gostaria muito também, por isso que ele foi a minha escolha para primeira escarificação. A questão da simbologia dela também. Qual é o significado desse símbolo? Olha, ele representa muitas coisas, é um símbolo sagrado, né? Então representa os quatro grandes elementos, o vórtice do movimento da criação do mundo, representa. É um símbolo de auspiciosidade, um símbolo de boa sorte, bem-aventurança também. É tudo nesse sentido. Então, no preparo, assim, depois que ele já fez a finalização, decisão de tamanho, posicionamento, colagem do decalque, o momento que a gente deita é onde a magia começa a acontecer. Então eu estava completamente entregue ao procedimento, ao ritual, né? Tava lá quietinho, de olho fechado. Ele colocou um mantra específico. A hora que esse homem começou, não tem como explicar o que eu senti por dentro, abaixo dessa pele, tudo que aconteceu, porque enquanto o mantra tocava, ele cantava junto. A voz dele é algo que preenchia não só o espaço que a gente estava, parecia que era algo que estava ecoando além das paredes, além de tudo. Questão de. O rito, assim, em si foi lindo, foi magnífico, né? Foi algo que abriu uma porta ali para que eu não tivesse dor no procedimento. Então, ele foi extremamente preciso, ele trabalha muito rápido e foi algo que eu não tive dor real. Tava só vocês dois? Ou tinha mais o pessoal ali? Estávamos nós dois e três amigos que eu pedi para que assistissem ao procedimento comigo. Três amigos que eu conheci no gap também. Um do primeiro gap, um do segundo e o outro do terceiro. Esse foi a quarta edição Demais. que eu fui. A escadinha ali dos três. E eu acho que isso também deixa a gente mais confortável, né? O fato de ter alguém que a gente confia, alguém que a gente gosta presente, torna tudo muito mais fácil. No final do procedimento, da escarificação, tava pleno, tava sereno, tava assim, tranquilo, porque como é algo novo, a gente tem aquela insegurança de como vai reagir ao processo, porque é um caminho de dor também, né? Então, terminamos. Ele me mostrou a carne que foi removida, né? Pediu o que eu gostaria de fazer. E eu até havia pensado sobre comer. Mas aí eu penso, qual é a porta que isso pode abrir? Porque eu já levo uma vida assim, sem nada de origem animal, né? Sem carne e tudo mais. Então eu pensei, não, talvez outra coisa. Ele fala, você leva no mar? Eu falei, não, eu quero queimar pra Shiva. Quero fazer uma oferenda da carne. E ali a gente fez um outro rito, que colocamos fogo e foi tudo muito lindo, do início ao fim. O pós dele também foi incrível. É claro que o primeiro banho, ele havia. É horrível. Ele havia comentado que eu ia odiar ele. E eu pensei, Nossa. não, vai ser difícil. Eu tive quatro quedas de pressão seguida, eu achei que eu ia desmaiar. Eu pensei, mano, eu vou morrer pelado nesse banheiro. Dentro do hotel do Gap. Em pleno gap. O primeiro banho, sem dúvidas, foi o mais intenso, mas a Lu Rabelo, ela comentou comigo que ela havia conversado com a Eugênia sobre a Scar, e a Eugênia falou para ela sobre o rito pós a escarificação também, no momento do cuidado do banho, essa lavagem, que é algo extremamente doloroso. Então, fazer desse momento um momento de conexão consigo mesmo também. Aí depois que ela falou isso, eu já tinha tomado banho, Já tinha né? passado por isso. Já tinha caído. Então, os banhos seguintes foi algo assim muito mais consciente mesmo, mais lúcido, sabe? Meu, eu preciso olhar para isso aqui, sabe? O quanto de pressão que eu vou colocar para lavar e tudo mais, como que eu vou fazer esse cuidado. Enfim, isso deixou todos os dias seguintes mais leves também. Agora ela tá aqui magnífica. E é isso. Já tem quantos dias? Fez uma semana já? Hoje já é quarta-feira. Hoje é quarta-feira. Ontem, hoje faz Ontem. 8 dias.
8 dias? 8 dias. Ah, você fez na terça então? Fiz na terça. Então já tá mais tranquilo mesmo. É, tá, né? Mais tranquilo, já dá pra dar uns close assim, seminu, né? Mas é isso, é um amor próprio também pela modificação, por você ver ali o teu corpo foi transformado e tudo mais, curtindo cada etapa de todo esse processo. Não só o procedimento ali em si, né? Exato. Tem tudo até a última casquinha cicatrizada, né? Exatamente, tentando aproveitar toda ela, né? E também você fez o com slot com o Tami, né? Isso mesmo. Acompanho o trabalho do Tami desde o primeiro gap, que também foi quando eu o conheci. E em relação à estética, assim, resultado final, sempre foi algo que me agradou muito. Mas eu pensava, talvez pode ser algo mais inacessível, e ficava nessa até que chegou um momento que eu pensei, minha orelha tá pronta. Eu tô pronto, então tem que acontecer. Conversei com ele, fechamos, daí por isso que acabei decidindo fazer as duas. E ele foi impecável também, fez um trabalho incrível, não senti dor, exceto para aplicar anestesia na segunda orelha. Começou pela direita, a segunda, tive uma dorzinha assim, reclamei um pouquinho. A anestesia sempre é foda, né? Ai, eu é sou o que dramático. Mais arte. Sou dramático, então falei doeu e tal, mas... procedimento foi muito rápido. Depois, assim, quando tá recém-feito, que a gente pode olhar no espelho, eu até comentei com ele, foi a primeira vez que eu vi a sutura que ele faz, porque eu sempre vi cicatrizadinhos. E ter visto aquela trabalho. Nossa, ele faz uma sutura impecável, cara. Lindo. Eu fiquei chocado. Parecia assim que foi feito, sei lá, em um tecido. Tudo muito lindo. Porque corpo eu não tenho ideia de como seja a sutura, mas eu sei que é algo mais rígido, né? Algo que é diferente de costurar um tecido real, né? É uma outra estrutura, uma outra formação, rigidez, e isso varia de região para região também. Mas lindo. Lindo mesmo. Só tive dor durante a noite, porque eu acabei virando um pouquinho dormir, mas... E, você falou que foi a sua segunda experiência de mexer na tua cartilagem, que você só tem um piercing no conche. Exatamente. Por que você não teve piercing nas orelhas? Na época você falou que tinha 30 piercings. Tudo facial. Não tinha nenhum na orelha. Não, eu acho que eu não tinha nem no lóbulo. Lóbulo veio ser feito bem depois. Caramba, por quê? Você não curtia mesmo? Olha, o início, assim... é algo que não é tão interessante de se falar, mas eu não vou poupar. Eu tinha umas inseguranças com a minha aparência. Aparência física normal mesmo, né? Então, através do piercing foi aquilo que eu usei como um mecanismo para mudar o foco, talvez. Pensei, nossa, eu sou tão feio, se eu colocar um piercing assim, as pessoas vão olhar pro piercing e não vão olhar pra mim, né? Não vão ver que eu sou feio, vão esquecer. E assim foi, então eu fui fazendo vários, fiz septum, fiz bochechas, fiz na boca, assim, no bridge também. Enfim, fiquei um tempo com esses até que veio aquela luz que acendeu, né? Tipo, pô, gostei tanto disso. O início não foi com um bom motivo, não foi com um propósito legal, então... eu cheguei no ponto em que eu olhava no espelho e eu só me lembrava desse momento, desse intuito. Do piercing que eu iniciei. Aí eu removi todos eles, fiquei um tempo sem nenhum. Quando eu me senti bonito sem eles, aí eu voltei a colocar. Coloquei todos de novo. Coloquei na boca, coloquei nas bochechas. E assim foi indo. Então ele é muito de momentos, né? Não que o piercing seja uma fase, mas cada adorno em si ele pode carregar isso também. Então quando eu tava na época da bochecha, eu usei eles e eu amei. Cada segundinho, tirei, eu amei, sem também, cada segundinho. Hoje penso de novo, não me arrependo de ter tirado. Mas é isso, é essa possibilidade da mudança, né? Não é algo que precisa ser fixo. E hoje também tem essa possibilidade de alteração de joias, né? Total. Então, eu tô na vibe de mudança. Então, pega um topo assim, usa uma peça assim, monta uma combinação assim, troca tudo já. Isso transforma também. Às vezes nem precisa de uma nova perfuração, mas só um novo
um câmbio, né? Uma nova mudança na Foi uma estética. florzinha, uma pedra, um Sim, ornamentado. e eu tô apaixonado por esses seus também. Essas florzinhas. Lindos, lindos. Opala verde com dourado, meu. Perfeita. A pandemia me transformou bastante. Que antes da pandemia eu tinha outros no rosto. Tinha no Ashley, tinha no filtro. E eu tirei e também olhei assim, ó, cara, fica legal também sem. Por que não passar uma época sem? Aí foi que eu coloquei no outro lado. Tinha só um. Tinha no filtro e só um. Aí eu coloquei os dois, tirei esse e fiquei equilibrado. Perfeito. O piercing tem muito isso, né? De se reinventar, de se recriar também. E isso é magnífico, é maravilhoso, né? Mesmo sendo com uma perfuração nova ou um câmbio de joia, de repente uma perfuração que você faz transforma tudo. Sim. E como é que tá, Yuri? Deu quanto tempo? Deu uma horinha? E aí, Greg? Curtiu, irmão? Curti, muito feliz, muito Meu, obrigado pelo eu que agradeço convite. demais, meu. É um prazer demais ter você aqui. Muito obrigado. Como que a galera te acha lá? Não é tão difícil só achar o meu e colocar, tirar o piercing, tirar o Oliveira, né? O meu é Greg Isso. Oliveira Piercer, o seu é Greg Piercer. Exato. Removendo o Oliveira, é isso. Greg Piercer, tudo juntinho. Esse é o perfil do Instagram, que é o portfólio. Até tem o Twitter, que é o proibido, né? Dos piercings Ah, assim, os exóticos, né? A parte legal, meu. genital também. Mas daí dá pra acessar pelo Instagram mesmo. Total, porque o Twitter não tem a restrição, né, É meu? uma E o terra. Instagram é uma merda. O Instagram esses dias tirou uma foto minha de 2 anos atrás. Um mamilo que eu postei 2 anos, o cara foi lá e resgatou, mano. Tipo, não, já vi gente postar falando, ah, foto sensível, por favor, não denuncia porque é meu trabalho. Não é ninguém denunciando, é o próprio É o algoritmo que vê, mano. algoritmo. E o. Ah, é? Fica brava achando que é alguém que tá querendo usar o trampo dela. Não, é o Instagram mesmo que tá querendo usar. E o meu É o Insta. Mark Zuckerberg, reclama com ele. O meu, ele já é condenado, né? Então, se eu fizer mais uma publicação polêmica, eu perco a conta. Já Nossa, recebi meu. todas as notificações formais do Instagram, então. Olha. É isso, tô Melhor evitar condenado. fadiga. Só Twitter. É. Não. É uma terra sem lei, a gente pode publicar de tudo lá. Sim, total. Assim, tudo que é, né, nosso trabalho e tudo mais. E meu, então eu acho que é até melhor a galera vai no Twitter. Pesquisa, eu vou pôr o teu Twitter na descrição. Que normalmente eu vou pôr o Instagram também e vou pôr o teu Twitter. Tá, Porque o aí Twitter. se um dia derrubar teu Instagram, vai ter o Twitter. Perfeito. E vai que, né? O Twitter é Greg Pierce com S e sem R no final. Então é um jeito mais quadrado, assim, Pierce. Sabe quando a gente vai comentar, ah, fazer um piercing? Ah, tá, Então sim. é Greg Pierce Tá. com SE. Só pra dar Não é um. o com CE. Não, Tá, entendi. Pierce é bem um jeito mais. Ao menos para as pessoas verem que não é uma conta profissional. Não só profissional, né? Porque Tá. lá tem de tudo, tem meus nude, tem Ah, um tá. pouquinho de tudo. Ah, legal. Mas e aí, eu deixo na descrição? Pode deixar. Pode deixar, que Greg, muito sirva para obrigado. inspirar as outras pessoas pelos piercings também, né? Perfeito. É isso. É isso aí, galera. Curte, compartilha e espero que tenha ficado tudo certo essa live aqui, hein? É nóis. Tamo É junto. nóis. Legalize já.